Comecei a desmontar o sistema, tudo parafusado. Aqui, ó, tá o compressor novo, tá bom? Aí a gente vai começar a dessoldar aí para instalar um compressorzinho de 1/5 aí nessa geladeirinha aí. Bom, a gente já terminou de soldar o filtro, né? Tudo no esquema. Soldamos já o compressor, tubo de alta. Estamos com a ferramenta aqui, a válvula Shiride. Agora é só botar gás e entregar para o cliente. Até a próxima.